Congresso SciComm PT 2020 online. Alexandra Vaz, professora do Centro de Ciência e Vida de Bragança. Venho falar-vos da Escola Ciência e Vida, um projeto educativo que nasceu no ano letivo de 2010-2011 da Ciência e Vida, Agência Nacional para a Cultura Científica e Tecnológica. Olá, senhoras e senhores, meninos e meninas, pessoas e animais, bem-vindos ao programa da Escola Ciência Viva! Em 2018-2019, a Escola Ciência Viva foi implementada aqui no Centro de Ciência e Vida de Bragança. Desenvolvemos um programa orientado para todos os alunos do quarto ano do concelho e os seus professores, tanto do ensino privado como do ensino público, tanto do meio rural como do meio urbano, e abrangemos alunos do ensino regular e do ensino especial, mostrando-se um programa verdadeiramente integrador. Olá, nós somos investigadores do Rio Fervença. Valorizando a interdisciplinaridade, o principal desafio é envolver alunos e professores numa metodologia centrada no aluno, na sua visão do mundo, nas suas ideias, nas suas questões e interpretações, criando e desenvolvendo atividades na linha do método Inquiry-Based Learning. Nós descobrimos que a rocha granito tem os minerais biotite, os pipitos e quartzo. Durante uma semana, frequentam a Escola Ciência Viva um grupo de alunos e os seus professores. Os alunos desenvolvem as atividades constantes no programa, enquanto os professores observam e discutem a forma como são desenvolvidas, organizando e orientando uma atividade dentro desta metodologia no final da semana. Esta porta aumentou 862 gramas de carrinhos por. Metemos muitas camadas de papel e fizemos muitas dobragens. Durante uma semana de experiências e investigações, os alunos organizam e apresentam as suas descobertas, contribuindo a Escola Ciência Viva para a formação de uma nova geração de comunicadores de ciência. O bicho de conta, a aranha e a centopeia não fazem parte do grupo dos insetos. E as minhocas decidiram ir para onde? Para a terra úmida. Para meio ossinho. Isso porque... Isso não é magia, isso é ciência. Depois, isto é matemática. A Escola Ciência Viva é um recurso transformador ao serviço da educação, uma oportunidade para professores e alunos serem o centro de mudança no ensino das ciências. Com a pandemia Covid-19, a escola encerrou, continuando a formação para professores a decorrer online.